E aí? Ele perdeu o sinal do GPS, acho que eu. Sei que não consigo controlar. Difícil pilotar no Brasil, Vasco? Ah, é igual. Desde que apanha sinal GPS, consegue-se controlar bem. É igual, aqui temos um bom campo de visão, controla-se bem. Apanhamos aqui dois sustos. Ao arrancar, ele não está a apanhar o GPS e fugiu-nos de ir já para Portugal. E agora, a aterrar, parece que ele não está a apanhar bem o GPS. Já fez uma aterragem forçada, que ele estava a andar em círculos. Mas conseguimos controlar e aterramos numa ponte onde passam automóveis.